Foto oficial, foto oficial. É isso aí. Aqui Rio de Janeiro, boa tarde, gente. Pão de Açúcar, Copacabana. Aqui, a Cristo Redentor pra vocês. Olha, muito bonita. Viu? Nossa. É maravilhoso. Tá bom, tchau. Brasil, Brasil. Linda. Oficial com o Cristo, qualidade profissional, só você. Qual que é o lugar que você tem? Débora. Cadê o Israel? Estou trabalhando, só mostrar um pouquinho para vocês. Olá, meu lindo. Lindo, né? Vocês. Ontem já viu, parabéns, caminhão, Brasil 4, Paraguai 1. Brasil! Olá, olá, buenas tardes! Já foi aí? Né, mas me daria, de janeiro. Voltou onde de lá? Voltou a pandemia por aí, não vai, né? Vento muito, para novo. Água muito gelada. Jesus님 상의 뒷모습이 보이십니다. Lotto 돼도 비행기 40시간. 그쵸?
Obrigado pelo Rosaris. Boa tarde para vocês. Cristo Redentor. Obrigado, Donald. Que lindo! Dá pra ver o Maracanã daqui. Ali, vamos aqui. Ali. Não, ali tem um negócio. Subi, rapidinho. Eu amanhã vou. Amanhã. Eu vou. Bonzinho. Boa tarde, boa tarde. Brasil, Rio de Janeiro, 거대 예수님상입니다. 여행 가이드 필요하면 연락 주세요. 현지 여행 가이드로 일하고 있으니까요. 브라질. Das férias. Yeah. 자, 뷰를 한번 보여드릴게요. 에우 도 트라발리안도 데포이시 바이파지 라이브 지노고 나봉 브리가도 see you next time everyone have a good day thank you so much obrigado for nos mostrar tchau Maria Mari Mari Milano so beautiful city bom trabalho amigo obrigado Rossi tô trabalhando tá bom até próxima see you next time everyone thank you so much thank you senta com a nossa identidade né aqui tô até bye bye tchau tchau bye bye ok I'm walking, ok? See you next time. Bom trabalho, obrigado. Beijo. Até a próxima.